E amanhã, 7 de setembro, além do desfile que eu falei, gente, vamos ter também uma novidade, que é o funcionamento da Feira Central durante o dia. Porque toda quarta-feira a feira funciona, mas por conta desse feriado e por conta do desfile que vai acontecer na área central, a Prefeitura, juntamente com a Associação dos Feirantes, decidiram manter a Feira Central aberta durante todo o dia. Eu conversei com o presidente da Associação dos Feirantes, que fala sobre o funcionamento da feira. O funcionamento da feira será a partir das 8 horas da manhã, na quarta-feira. Será um horário diferenciado por conta do feriado e também por conta do desfile que vai ter na cidade. Então, tanto a praça de alimentação quanto os boxes abertos, eles estarão disponíveis para o público de Três Lagoas. Tradicionalmente, as quartas-feiras acontecem à noite. Nesta quarta-feira, excepcionalmente, vai funcionar o dia todo? Isso, correto. Será uma exceção na quarta-feira por conta exatamente do feriado. Como muitos lugares da cidade estarão fechados, a ideia é essa, poder atrair o público de Três Lagoas para a feira de quarta-feira. E as pessoas têm vindo quando vocês funcionam o dia todo assim, quando tem esses eventos? Claro, foi um sucesso, inclusive no dia 15 de junho, que foi o aniversário da cidade. A gente teve uma média de público altíssima aqui da praça de alimentação. E foi o mesmo esquema, funcionou o dia inteiro também. Todos os feirantes participam? Sim, no dia 15 só teve participação da praça de alimentação. Só que desta vez fizemos uma votação aqui nos blocos abertos e todos estavam dispostos a poder também trabalhar nesse dia. E no sábado, como que vai ser o funcionamento? Vai ter feira normalmente? Continua normal. De quarta-feira já teria feira. A única exceção será o horário. Geralmente começa a feira das 16 horas e vai até as 22. Só que na quarta-feira decidimos aumentar esse horário para as 8 horas da manhã até as 22. É importante que os feirantes se preparem em termos de alimentação, né? Com certeza. A gente espera um bom público aqui na feira. Como que está o funcionamento da feira, a avaliação que você faz? Está ótima. O único problema que a gente estava tendo mesmo é o estacionamento, mas claro que é um pró pro bem da população e também para os feirantes. Eu acredito que também já está na etapa final também da questão do estacionamento e logo, logo vai estar muito mais fácil a acessibilidade tanto para o público quanto para os feirantes também.